Olá, amigos da TV Comunitária Canal 14. Uma alegria poder iniciar mais uma semana, estarmos entrando na casa de cada um. Nessa semana, nós celebramos o Dia Mundial dos Meios de Comunicação Social. 46º dia, 46 anos, o Dia Mundial dos Meios de Comunicação Social. E o Papa Bento XVI, sempre, ele dirige uma palavra aos cristãos e às comunidades e ao mundo, né? E esse ano, o silêncio da palavra. Silêncio da palavra. No mundo de hoje, com tantos ruídos, com tantos barulhos, com as pessoas apressadas, com o mundo que muitas vezes ninguém mais ouve os outros, consegue ouvir os outros e a si mesmo, consegue ouvir o seu coração. Silêncio da palavra de Deus, mas também da palavra dos irmãos. O silêncio que brota da natureza, da vida, o silêncio de a gente poder recompor as nossas ideias. Recompor o nosso sentido, nossos objetivos, nossos sentidos de viver. Que os meios de comunicação social, sabe, essa maravilha do mundo moderno, as novas tecnologias, onde nós chegamos imediatamente a tantas pessoas ao mesmo tempo e que nos facilitam tanto a comunicação, mas do outro lado também, muitas vezes nos isolam, né, nos isolam, acabam criando sempre mais o individualismo e os barulhos que nós ouvimos são barulhos fabricados por nós mesmos. Que os meios de comunicação estejam sempre a serviço da vida, da verdade, da justiça, na construção de uma sociedade democrática, de uma sociedade melhor, melhor para se viver, onde as pessoas possam realmente se comunicar umas com as outras, mas também ouvindo o silêncio que brota na alma, na vida da gente. Que a semana seja uma semana abençoada. Nosso trabalho, nossa lida. Que o Senhor nos acompanhe em tudo aquilo que a gente fizer. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Continuem ligados aqui na nossa televisão, Canal 14, a televisão aqui de Farroupilha. Nós voltamos na próxima semana. Até lá.